Olá, queridos, a paz do Rei Jesus, tudo bom com vocês? O vídeo de hoje nós vamos falar sobre a carne não se converte. Na palavra do Senhor em Gálatas 5,17, olha o que está escrito. Porque a carne cobiça contra o Espírito, e o Espírito contra a carne, e estes opõem-se um ao outro, para que não façais o que quereis. Na Bíblia também diz que Paulo, ele reclamou disso, dizendo, bem que eu quero, este eu não faço, mas o mal que eu não quero, este eu faço. Então, na Bíblia deixa claro que a nossa carne, ela é pecadora. E o pecado, ele é escravo de Satanás. Nós nascemos pecadores. E quando aceitamos Jesus, o Espírito Santo vem sobre nós, existe um novo nascimento, um processo de metanoia através da libertação que vem do conhecimento da palavra de Deus, através do sangue de Jesus, do nome de Jesus, do amor e do poder de Deus, nós somos transformados em novas criaturas, em pequenos cristos, como a Bíblia diz. Por isso somos chamados de cristãos. Porém, a Bíblia nos traz vários alertas, nos dizendo que nós não podemos nos acomodar com a nossa nova situação de conversão. Na Bíblia diz, aquele que está de pé, cuide para que não caia. Na Bíblia também diz, quando uma pessoa ela é liberta de algum demônio, é possível o demônio voltar, se essa pessoa não vigiar. Na Bíblia também diz que, aleluia, aquele que perseverar até o fim, este será salvo. Ou seja, você tem que ser fiel até o fim, até o último segundo da tua vida, até o seu último respirar, você tem que ser fiel a Deus. Porque não adianta nada você passar a tua vida inteira sendo fiel a Deus, aí no último ano de vida tu se desvia, vai pro mundão, faz um monte de coisa errada, morre, vai pro inferno. Não vai pro céu não, meu querido. Ah, mas eu passei a minha vida inteira servindo a Deus. Na Bíblia diz que Deus olha para o final. É a maneira que você termina, é o que importa para Deus. Na Bíblia diz que o fim é melhor que o começo. E Jesus deixou claro, aquele que permanecer até o fim, este será salvo. Este será salvo, aquele que finalizar na fidelidade, na obediência. Ou seja, existem muitas pessoas que aceitaram Jesus, se converteram de verdade, nasceram novamente sim, passaram pelo processo de metanoia, receberam o Espírito Santo, recebeu dons, teve experiências com Deus, viveu milagres. E mesmo assim, se essa pessoa não vigiar, ela pode se desviar, se corromper, voltar para o mundo. Então eu, Daniele, não acredito quando uma pessoa diz assim, ah, se a pessoa se desviou, é porque ela nunca se converteu. Mentira! Uma pessoa que se converteu verdadeiramente pode sim se desviar, se não vigiar. Qualquer um de nós, eu, até mesmo um pregador aí que você olha e fala, meu Deus, essa pessoa não imagino no mundo, que essa pessoa é impossível desviar. Pensa agora num pregador assim que você admira, que você fala, meu Deus, esse homem é um homem de Deus, eu vejo Jesus nele, ele é tão puro, ele é tão bondoso, sabe, ele dá um bom exemplo cristão. Aí de repente essa pessoa se desvia, ia te chocar, não ia? Porque essa pessoa ainda é ser humano. E enquanto a gente tá aqui na terra, nesse corpo, existe uma guerra entre carne e espírito, e eu vou te dizer que essa guerra é constante até o fim. Ah, Dani, então você está querendo dizer que todos os dias a gente vai vivendo uma guerra entre carne e espírito? Não. Eu posso dizer para você que quando você tem uma vida constante em Deus, de jejum, oração, leitura bíblica, idas na igreja, você pode ter certeza que tudo isso alimenta o teu espírito e você fica forte espiritualmente e a tua carne não tem força para crescer. Então ela se mantém mortificada. Na Bíblia diz que a nossa carne é crucificada em Cristo. Mas enquanto a nossa carne está crucificada em Cristo, o Espírito de Deus domina o nosso espírito. Orabai, xorecandarai.
e nos fortalece, nos mantém santos, nos mantém puros, nos mantém alinhados, posicionados. E a gente é inspirado, é instruído pelo Espírito Santo a todo tempo e a todo momento. Nas suas ações, nos seus pensamentos, nas suas atitudes, nas suas decisões. É o Espírito Santo que te domina. Ele é teu Senhor, ele é teu dono. Você se torna escravo de Jesus. Então tudo aquilo que Jesus deseja, você se submete. Porque o teu espírito está forte e você fica sensível à vontade de Deus. O teu discernimento está apurado. Então a tua carne fica ali, ó, quietinha, crucificada, mortificada. Mas é porque você encontrou uma disciplina. Aleluia! Você encontrou um equilíbrio em Deus. Você, aleluia, descobriu que para se manter espiritualmente bem, para se manter alinhado, posicionado todos os dias da tua vida, é necessário que você faça a tua parte também. Só que se uma pessoa para de orar, para de jejuar, para de ler a Bíblia, para de ir para a igreja, você pode ter certeza que o espírito dessa pessoa vai ficando fraco, fraco, fraco e fraco. E conforme o espírito vai ficando fraco, a carne vai acordando. E a carne vai crescendo. Sabe por quê? Porque não existe meio termo. Não existe um muro entre a carne e o espírito. Na Bíblia diz que a guerra é entre carne e espírito. Ou o espírito cresce e a carne desce. Ou a carne cresce e o espírito desce. E quando a carne cresce, sabe quem domina? Satanás. Porque Satanás, ele domina sobre tentações. E a carne é alimentada pelo pecado. A carne, ela é alimentada por tentações. Agora o espírito, ele é alimentado por Deus. Pela palavra, por oração, por jejum. Então tudo começa no livre-arbítrio. Então você pode ter certeza que uma pessoa, por exemplo, que era alcoólatra, drogada, prostituta, como eu fui um dia, se eu não vigiar, eu digo de mim, eu sou humana. Por mais que eu seja serva do Deus vivo, por mais que eu seja missionária, profetisa, pregadora, por mais que eu seja um exemplo cristão para milhares de jovens aqui na internet, se eu não vigiar, eu posso cair e voltar para o mundo. Porque a Bíblia nos alerta disso. Deus me libertou das drogas e do álcool? Libertou. E para a glória de Deus, vai fazer 10 anos que eu fui liberta. E nunca mais usei drogas nem bebidas. A minha libertação foi genuína. Para a glória de Deus. Para você ter uma ideia, eu tenho nojo de bebida. Só o cheiro já me dá ânsia. Isso é libertação. Mas se eu, pelo meu livre-arbítrio, escolher voltar a beber, eu volto. Porque ainda existe o livre-arbítrio em mim. Só que a partir do momento que eu escolho voltar para o mundo, Satanás encontra legalidade para me escravizar novamente. Então tirem isso da cabeça, que é uma vez salvo, salvo para sempre, isso não existe. E parem de dizer que uma pessoa, quando se desviou, ela nunca se converteu. Existem muitas pessoas que se converteram de verdade, mas não vigiaram e voltaram para o mundo. Então eu finalizo esse vídeo dizendo, a carne não se converte. A carne, ela fica crucificada, morta em Cristo. A carne, ela tem que estar ali, ó, crucificada, morta, esquecida. E o Espírito tem que estar vivo e te dominando. Mas não se esqueça, a carne, ela ainda pode voltar a viver se você parar de alimentar o Espírito. Amém? Que sirva de reflexão e alerta para a tua e para a minha vida. Se você gostou desse vídeo, curte, comenta, compartilha. Os links das minhas redes sociais estão abaixo na descrição desse vídeo. As minhas contas bancárias também estão abaixo na descrição desse vídeo para as pessoas que desejam semear no meu ministério, pois é um ministério independente e eu conto sim com a ajuda de vocês. Para as pessoas que desejam ser membro do canal Querida Dani, é só você clicar no botão da página inicial. Para as pessoas que desejam adquirir o meu livro Querida Dani, Ela Veio para Confundir os Sábios, o link também está na descrição
desse vídeo. E para as pessoas que desejam divulgar os seus negócios, aproveitando assim o alcance das minhas redes sociais, o link também está na descrição abaixo de todos os vídeos do meu canal. E para as pessoas que desejam me enviar recebidos, presentinhos, cartinhas ou até mesmo troca de parcerias, a minha caixa postal está abaixo na descrição desse vídeo. E que esse vídeo edifique a tua fé em nome de Jesus. Beijos, a paz, amo vocês, que Deus os abençoe.